Eu sou o professor Alex, diretor da Faculdade Unibras Norte Goiano. Estamos aqui na abertura da nossa semana acadêmica. Semana essa que é marcada pelo desenvolvimento profissional e a unificação de todos os cursos em um primeiro momento em uma palestra macro falando sobre saúde mental. Nos demais dias teremos a atuação dos profissionais dentro dos seus campos práticos. Momento esse em que teremos a presença de palestrantes externos e internos. Certamente a nossa comunidade abrilhanta com a inscrição no ato. Todos os nossos alunos se inscreveram e estão participando de forma maciça. É a forma de mostrar que a educação transforma vidas e que a prática leva à perfeição. Olá, meu nome é Giovana, eu sou aluno do quinto período do curso de Direito e a minha expectativa para a semana integrada acadêmica é que seja maravilhosa, até porque temos grandes palestrantes para ministrar palestra aqui hoje e no decorrer de dois, mais três dias. Eu sou Robson Araújo, psicólogo há 24 anos, várias pós, mestre, doutor em psicologia e vim aqui na cidade de Porongatu, na faculdade Unibras, para discutir a saúde mental dos profissionais do século 21 agora que está formando. Por quê? Estamos num tempo totalmente diferente de anos atrás, nem décadas. As mudanças são muito rápidas e essas mudanças provocam mudanças neuroquímicas que vai provocar uma série de causalidades diferentes e também de transtornos, distúrbios, doenças mentais. E é isso que a gente vai conversar hoje aqui e discutir. Oi, meu nome é Maria Júlia, estudante do primeiro período de odonto. E hoje é o primeiro dia da semana acadêmica. Hoje teremos a introdução da importância da saúde mental dos nossos clientes na área do profissionalismo. Olá pessoal, boa noite. Eu sou o professor Murilo, coordenador do curso de Direito aqui da Faculdade Unibras Norte Goiano. Hoje nós estamos num evento excepcional, evento que iniciou ontem, a nossa semana integrada. Ontem nós tivemos palestra com o professor Robson, hoje nós teremos o professor Léo Paixão, diretamente de Brasília, vai ministrar a palestra aqui em Porangatu para os nossos alunos do curso de Direito. Esse evento é de extrema importância para o nosso curso, trazendo conteúdo inovador e que vai enriquecer demais a vida acadêmica de todos os nossos discentes aqui da Faculdade Unibras Norte Goiano, especialmente para o curso de Direito. Sou a professora Mirella, coordenadora dos cursos de Farmácia, Estética e Cosmética e Biomedicina da Faculdade Unibras do Norte Goiano. Estamos aqui hoje na realização da nossa semana acadêmica para os nossos acadêmicos. Nós temos a oportunidade de oferecer a eles a experiência profissional através de profissionais renomados em cada uma dessas áreas de atuação, os quais trazem a sua experiência, a sua vivência e podem complementar na formação profissional dos nossos acadêmicos. Para o curso de farmácia, nós temos a oportunidade de oferecer palestras sobre a área industrial, que é muito válida, afinal de contas aqui na região nós não temos indústria, então esse conteúdo é muito importante para eles, sempre que puder ser oferecido. Para os alunos de Estética e Cosmética, nós estamos oferecendo, e de Biomedicina, a oportunidade de terem acesso a profissionais esteticistas e biomédicos que vão complementar a formação profissional deles e ajudá-los com relação à carreira profissional que eles vão seguir. Eu sou Ive, sou médica veterinária e gostaria de salientar a importância
desse tipo de evento para o universo acadêmico, onde os estudantes vão ter sempre grandes oportunidades de ter novos conhecimentos e, principalmente, de esclarecer dúvidas a respeito de vários assuntos ligados à medicina veterinária e engenharia agronômica. For you.